Brasil e Alemanha inauguraram neste sábado o Observatório de Torre Alta da Amazônia. A estrutura de 325 metros foi instalada na Reserva de Desenvolvimento Sustentável de Uatumã, a cerca de 150 quilômetros de Manaus. Equipado com sensores e radares a laser, o equipamento vai monitorar o clima da Amazônia por cerca de 30 anos, coletando dados sobre a troca de gases entre a atmosfera e a floresta. O equipamento vai medir com precisão os fluxos de água, gás carbônico e calor para analisar o impacto do ciclo de absorção e liberação de substâncias. Os dados obtidos vão ser repassados para os laboratórios do Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia e do Instituto Max Planck, responsáveis pela implementação do projeto. De Brasília, Rafael Gasparotto.